Fala pessoal, tudo bem? Clefol com X aqui na área. E tenho certeza que vocês já estavam cansados de escutar essa voz, né? Brincadeira, já acho que uma semana sem postar vídeo. É bastante tempo. Eu tinha o costume de postar quase todo dia, ou pelo menos de 2 em 2 dias, ou de 3 em 3 dias, mas uma semana é tempo pra caramba. E eu acabei nem dando satisfação nenhuma pra vocês. Mas o que aconteceu, gente, na verdade é que eu cheguei numa semana de provas, na verdade eu cheguei não, eu tô numa semana de provas. E aí complica um pouco tá fazendo os vídeos para vocês e estudar ao mesmo tempo, fazer trabalhos, que eu também tenho que entregar alguns trabalhos. E aí tá complicando um pouco. Eu queria muito que fazer vídeos fosse prioridade assim. Para mim eu trato o fato de eu fazer vídeos como algo muito importante para mim, por vários fatores. Mas um dos grandes motivos é estar em contato com o pessoal que gosta do que eu faço, que está sempre me apoiando, que está sempre por aqui. Bom, já falei demais e lógico que eu não ia ficar fora dessa, né? Das minhas impressões, das minhas opiniões sobre a beta do Battlefield 3. E bom, o jogo tá esplêndido, tá fantástico. É uma beta, vou retomar isso várias vezes, porque uma beta tem mesclado vários fatores errôneos, não sei se posso dizer assim, mas são vários fatores falhos no game. Logicamente que essa beta, pelo que me falaram, foi lançada para que fossem corrigidos esses erros, esses bugs que foram encontrados. Logo no começo dos vídeos vocês viram um bug bizarro que aconteceu aí, que eu dei uma facada em um dos inimigos aí e simplesmente eu atravessei a parede. Simplesmente eu atravessei uma parede de concreto do nada. E eu encontrei também já outros bugs. Eu quero estar postando um vídeo para vocês que foi 7 minutos só de bug. Só de bug, assim, o mesmo bug que aconteceu comigo. Vocês vão achar bizarros, porque assim, é engraçado a quantidade de bugs que eu consegui encontrar em jogos. Mas nesse do beta foi extremamente engraçado. É lógico que eu não vou postar os 7 minutos, mas vou estar tá fazendo um vídeo aí que acho que vai ser no mínimo cômico para vocês. Bom, o jogo tá esplêndido, os gráficos estão muito bons. Na verdade, eu tenho que falar que eu espero que o game final ele esteja com alguns gráficos melhorados, com alguns gráficos reforçados, porque tem detalhes aí que estão um pouco falhos. Eu acho que isso acaba talvez inferiorizando o game em alguns aspectos, por exemplo, pelo período que eles poderiam ter em ter um game graficamente a ponto de competir de igual com Modern Warfare, que tá pra chegar aí, pelo que eu vi, gráficos de excelente qualidade. Jogabilidade tá muito joia, tá muito 10, muito 10. Eu particularmente tive que fazer alguns ajustes nos controles pra conseguir conciliar a minha jogabilidade, que eu tenho a necessidade muito de ter um movimento muito mais rápido assim. Então eu aumentei bastante a sensibilidade do controle, não mexi nos botões, ou seja, os botões continuaram os mesmos, o R3 da facada, R3, o clique do R3 agacha. Então isso eu não mudei, eu só mudei a sensibilidade, mas a jogabilidade está espetacular. Com relação a gráfico, que eu volto a retomar, eu acho que eles estão utilizando um contraste muito bacana no game. São cores vivas, são cores fortes, que destacam muito isso. Eu acho isso sensacional. Tem cores aí que retomam algumas retóricas de influências um pouco psicológicas aí, que talvez se vocês quiserem eu estar abordando mais pra frente, ou no próximo vídeo eu posso estar entrando mais a fundo. Mas retoma algumas coisas aí muito interessantes. Eu acredito que aí pra galera que for fazer gameplay desse game não vai ter tanta necessidade de usar color correction, color curves, que são, são updates, são melhorias de cores que você pode estar dando no seu vídeo. Eu acho que o gameplay, o jogo tá muito com cores muito vivas, muito fortes, e que isso acaba deixando o gameplay mais interessante. Uma coisa que eu achei um pouco, não diria falha, mas achei fora do comum,
é a quantidade de Gaussian Blur que eles utilizam no game. Gaussian Blur no sentido, por exemplo, não sei se vocês conhecem, mas Gaussian é bem no sentido de embaçar mesmo. E Blur vem de brilho. E aí, no caso, eu acho que assim, tem cores vivas, mas tem cores muito estonteantes que acabam dando um embaçado, assim, ó. Vocês podem reparar pelos tiros, pelos reflexos, que acabam tendo uma. Sendo um pouco mais espalhafantoso, assim, espalhafatoso, desculpa, o brilho do game. Além do que, eu acho que eles também utilizam um pouco de motion blur, que é esse. Também essa retórica de quando tem movimento muito forte, ter esse brilho também um pouco excessivo. Com relação à sonoridade, à sonoplastia, o game tá muito, muito bom. Assim, joguei poucas vezes Battlefield, a série Battlefield, conheço a longo prazo já Battlefield, mas aí o BF3 tá mostrando que o Battlefield tá pra chegar de vez e talvez sanar algumas coisas que talvez ele deixou pendentes em alguns games anteriores, melhorar algumas coisas que estão por aí. Acho que ele vai melhorar bastante a performance do Battlefield 2, apesar de que eu achei que foi um jogo bem remodelado, mas que eu achei um jogo extremamente bom. Bom, basicamente é isso, minhas primeiras impressões. Eu acho que tem muito que apostar no Battlefield e tô colocando as cartas da mesa o que eu acho em si do gameplay. Bom, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Espero que consiga postar outros vídeos em breve. E é isso aí. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui. Ah, lembrando, não esqueçam, por favor, aí de positivar se vocês gostarem bastante do vídeo. E de favoritarem se vocês gostarem muito, muito mais do vídeo. É isso aí, pessoal. Um forte abraço e até a próxima. Tchau, tchau, e agora fui!